Saiba remendar meias. Jamais vi um menino que rasgasse tantas meias em minha vida. O que é que você faz? Corta as pontas com tesouras? Oh, não! É que meus dedos não param quietos. Oh, muito bem, vovó. Deixe as costuras de lado e vamos ao trabalho. Quer calar-se? Vai fazer com que eu me vira com a agulha. Vamos indo, Johnny. Quero que coloque esta propaganda em Pineville hoje mesmo. Posso ir? Vamos, pode subir, Corky. Vamos, vovó, eu ajudarei a subir. Eu deveria levar as costuras comigo. Vamos, vamos. Assim que arrumei minhas coisas e resolvi fugir, pensei, qual que é o gerente geral aqui? Ele poderia conseguir-me trabalho no circo. Ah, sim. E o que sugeriu a você o meu gerente geral? Falar com o senhor. Seus pais já sabem que você fugiu? Deixei uma carta explicando tudo. Tem certeza que seu pai e sua mãe não estão preocupados? Eles não precisam de mim, seu Champion. Creia, acho que estou agindo certo. Isso parece para você, mas na realidade, eles o querem muito. Pode crer. Não, não é assim. Creia-me. Deixe-me que eu fique aqui. Por favor, deixe-me ficar no circo. Veremos. É isso que meu pai sempre me diz quando quer dizer não. Vamos pensar nisso, prometo-lhe. Agora vamos ver se o meu gerente geral tem algum tempo para mostrar-lhe o circo. Oh, claro, claro, vamos. Obrigado. Eu prometo que não atrapalharei. Não se preocupe com isso. Se não fossem as crianças que aqui vêm sempre, meu negócio estaria falido. O que vamos fazer agora? Não haverá muito o que fazer até que Bradley apareça. Provavelmente já sabe de tudo e deve estar vindo para cá. Estranho. É um homem que pode dar tudo de bom para o filho. No entanto, não lhe dá a única coisa que de fato ele necessita. Um pouco de si mesmo. Olha, eu serei o caçador e você poderá ser meu guia. Ei, espere um momento. De quem foi a ideia da expedição? Está bem, seremos a melhor parelha de caçadores. Onde vão vocês? Vamos a uma caçada, Peter. Quer vir conosco? Não vou. Não trouxe o meu rifle de matar elefantes. Senão os acompanharia. Acho que tem licença das autoridades. Sabe, tio Johnny concordou. Vamos só até as colinas e voltamos. Então estejam bem prevenidos contra os nativos. Dizem que esta zona está cheia de caçadores de cabeças.